A convivência em condomínios nunca foi fácil. Nos últimos meses, além dos conflitos habituais, outras questões viraram motivo de queixas. Saiba como o síndico deve agir em relação às demandas que envolvem os moradores na reportagem de Silvana Monteiro. Som alto, lives musicais nos condomínios, obras, gente trabalhando em casa, pessoas vendendo e comprando nos apartamentos. Desde março deste ano, a quantidade de reclamações de perturbação entre vizinhos aumentou 25% no estado, segundo o CMI-SECOV-MG. Levantamento realizado pelo site Síndico.net também revela que nos últimos 6 meses, 59,33% dos síndicos do país relataram aumento das queixas contra vizinhos. A Fabiana é síndica profissional e conta quais foram as principais reclamações nesse período. Entre os problemas que eu mais tive foram discussões entre vizinhos, barulhos excessivos, ovos lançados pela janela. De acordo com especialistas, a convivência mais assídua entre moradores, a presença de mais gente nos lares e a necessidade de fazer em casa várias atividades que antes eram feitas em outros lugares motivaram atritos. O presidente do Sindicato dos Condomínios Comerciais e Residenciais de Minas Gerais recomenda que a conduta do síndico se torne ainda mais cuidadosa quanto às medidas adotadas. O síndico, primeiro coisa, ele tem que receber a reclamação por escrito, porque na hora dele tomar a medida, ele pode ter um problema se não tiver uma reclamação por escrito. Problema de festas, o que, que tem acontecido? Tem acontecido muitas festas nesse período, festas que até altas horas, né, igual tem lives com música alta e tudo. Então, o síndico, antes de ele tomar qualquer medida, ele pega a reclamação por escrito e entra em contato com aquela unidade. Outro ponto que provoca reclamações entre condôminos é o uso da moradia para atividades comerciais e econômicas. Desde o início da crise sanitária, essa situação aumentou consideravelmente, tendo como possível causa a queda na renda familiar. O desembargador Amauri Pinto Ferreira lembra que nem tudo é permitido no ambiente residencial. Toda atividade empresarial vai depender de uma autorização do município, através do seu alvará. E se for ainda a questão alimentar, vai depender da vigilância sanitária também autorizar. Agora, quando é feito em condomínio, precisa ver primeiro o estatuto do condomínio, se permite atividade comercial nas suas unidades autônomas, não é? E ainda observar se houver locação a respeito, se o contrato de locação previu essa possibilidade. Senão pode haver uma rescisão do contrato de locação por desvio da função locatícia. Embora a Constituição considere o lar inviolável, as pessoas devem usá-lo de forma legal, cumprindo o estatuto do condomínio, sem provocar danos e nem criar riscos à saúde e à segurança dos moradores. De uma festa a uma construção, tudo deve ser feito respeitando as normas do espaço comum. Se houver perturbação, o condomínio pode multar esse morador que está lá, acionar o poder público através da polícia militar, que irá intervir para a suspensão dessa atividade ilegal. A receita da Fabiana é tentar resolver os impasses amigavelmente, antes de qualquer atitude. Síndicos e moradores, muita paciência e um bom diálogo.